O carro é de uma família que acabava de chegar ao supermercado para fazer as compras do mês, na Vila Jordanópolis, em São Bernardo do Campo, no ABC Paulista. São 7h48 da manhã. Uma mulher está ao volante, o pai dela no banco do carona e a mãe na parte de trás do veículo. Os três descem do carro e são surpreendidos por três assaltantes. A motorista é puxada com força para o canto direito do vídeo. Os criminosos vasculham o interior do carro para roubar os pertences das vítimas. Com as mãos para cima, a mãe da motorista, numa atitude de desespero, parece pedir ajuda. O idoso, de 80 anos, perde o equilíbrio e cai no chão. A senhora, de 79 anos, é derrubada. Com dificuldades, a mulher consegue levantar. Ela manca e ajuda o marido a ficar de pé. Os ladrões parecem se assustar com algo e vão embora. Eles teriam levado o relógio do idoso. O carro das vítimas foi estacionado nesta vaga. O casal de idosos e a filha eram os primeiros clientes a chegarem ao supermercado aqui no ABC Paulista quando foram dominados pelos ladrões. Com a queda, o idoso caiu ao lado da roda traseira do veículo. Temendo pela segurança do pai, a filha tirou a chave da ignição para impedir que os bandidos fugissem e atropelassem o idoso. Esta funcionária da lotérica, onde está a câmera, que flagrou a ação criminosa, chegou 5 minutos após a abordagem. Ela conta que os bandidos teriam se assustado e, por isso, fugiram. O alarme do carro começou a pitar, porque, na realidade, eles entraram dentro do carro. Aí viram que não conseguiram levar o carro e a mulher entrou correndo para dentro do mercado com a chave, né? Aí não tinha como levar o carro. O caso foi registrado nesta delegacia em São Bernardo do Campo. As vítimas reconheceram três detidos em uma outra ocorrência na mesma região. São três adolescentes de 17, 16 e 14 anos. Eles foram capturados pela polícia militar ao tentarem roubar uma aliança e o carro de um casal. O trio estava em um carro roubado e horas antes havia assaltado outro motorista. Os adolescentes foram levados para a delegacia e depois apresentados ao promotor da infância e juventude. A violência contra a família flagrada pelas câmeras de segurança revolta os moradores do bairro. Aí o bairro sempre foi assim tranquilo, né? Um bairro residencial muito bom, pelo menos eu gosto muito. Mas uns tempos para cá a gente ouve falar, não só aqui, em todo lugar, né? É difícil porque a gente vê tanta coisa, né? E a bandidagem está tomando conta, né? As declarações afetuosas nas redes sociais mostram o amor de Edson Teodésio pela esposa. Aqui, o montador automotivo escreve para ela: "Minha namorada, minha esposa, minha melhor companhia é você." Mas a relação de cumplicidade foi interrompida por uma ação brutal durante um assalto na Vila Jordanópolis, em São Bernardo do Campo, no ABC Paulista. E para salvar a mulher, Edson perdeu a vida. Eram por volta de 10 horas da noite. Edson saiu de casa, como fazia todos os dias, para buscar a mulher que tinha acabado de sair do trabalho e esperava o marido aqui neste ponto de ônibus. Assim que ele chegou, duas motocicletas pararam ao lado do casal e os ocupantes anunciaram o assalto. A mulher reagiu e os bandidos partiram para cima dela. Para tentar defender a esposa, Edson lutou com os assaltantes, mas acabou baleado e morreu no local. Os criminosos fugiram com o celular roubado. Edson morava com a mulher em uma comunidade do bairro. Amigos da vítima lamentaram a violência e a perda de Edson pela internet. Até agora, ninguém foi preso. A polícia requisitou à prefeitura imagens de câmeras de segurança que monitoram a rua para tentar identificar os assassinos. Quem vive no bairro tem medo da falta de segurança. Eu acho que está faltando fiscalização. A polícia vem depois que o cara morre, depois que acontece. A gente não tem nenhuma segurança nenhuma. E esses motoqueiros, todo mundo já sabe que ele anda circulando para fazer assalto. A parte de segurança daqui é bem complicada mesmo. Tem policial, tem posto policial, mas os policiais não circulam o bairro, realmente é complicado.